Mais pra seguir, alguém ainda te ama, quer te fazer feliz. Esse alguém é Jesus e morreu numa cruz porque muito te ama. Mais pra seguir, alguém ainda te ama, quer te fazer feliz. Esse alguém é Jesus que morreu numa cruz porque muito te ama. Esse alguém é Jesus que morreu numa cruz porque muito te ama.